Governo orienta companhia Balon usa careta ou de supa fuercire valeta laran e a área caicole. Governo lihusi secretário de Estado assunto toponímia na organização urbana, sexta ne, orienta companhia Balon usa careta ou de supa fuer e a valeta laran e a área caicole, ou responde pedido husi autoridade local suco caicole, tamba durante ne, banhira tempo uran sempre moço inundação. Agradeço para você tudo, bela mais a... Itu hari top pak udang buat ikut semaya, hari top biasa kan. Kami dana maka kami akan resus bahus gubernur kestado, bahus satu ne program, kami akan resus. Tama amare uluk tahu tian nak kono hati apa leta. Udang ben mai be halai besar masa gora, alfir kata biasa dah saya tahu. Inundação lá os acontece de ti a Caicole, banhira tempo udan, mas bem acontece mos e a fato em Siracelo, que a capital dele, causa russi, foi entupido e a valeta laran. Abraão Amaral, GMN.